Ai, meu Deus, que calor. Nunca mudou o quarto de vez. Tu viu? Ah, eu vou te mostrar meu quarto porque tu não viu outras coisas. Vai mexendo aí, vai mexendo. Tu mudou teu quarto. Eu mudei meu quarto. E aí, gostou da minha cama, Paty? Onde é que a gente foi hoje, Paty? Onde é? Sou uma niqueleira. Já levar anéis. Isso me parece um plano. Ó, já tá guardando ali. Tá, mostra o que que tem aí, me mostra. Tem esse cômodo maravilhoso, tem todas essas coisas. Tá, tem um esse tesouro, aí. Um tesouro maravilhoso. Isso é o quê? Isso aqui é uma pulseira, eu acho. Tá, uma pulseira. Isso aqui é um colar. Choker. Que mais? Vai mostrando. Essa aqui é uma coisa muito linda. Uma coisa indefinida, mas ela sabe que é linda. Realizando meu sonho. Realizou. Realizou? Tá, mas tu só me mostrou dois colar, me mostra mais. Eu sei, mas não sei se é. Só que um colar maravilhoso. Só que um colar maravilhoso. Tão maravilhoso que ele inventou. Ah, meu Deus. Não acredito, Lídia. E agora, o que que eu faço, Lídia? O que que eu faço sem o meu colar maravilhoso, Lídia? É só amarra com uma borrachinha. Tá, me mostra o que tu ganhou. O que tu ganhou? Ganhei todinho. Todinho? Bota o canudo aí. Pode apertar. O que mais tu ganhou? Hein, amor? E aí, foi só o todinho? Mostra o que tu ganhou, hein? Todinho, só o todinho. E o que mais tu comeu quando chegou? Soro? Bete. Ah, tá muito malandrinha. Aproveitando que tem um montão no colégio. Te abusando. O desafio vai ser encontre as lágrimas.